Olá, querido povo de Deus, eu sou o Padre Rodolfo Camarota e eu estou aqui ao lado da imagem de Maria, passa na frente, ela que intercede por nós, acolhe no seu coração as nossas intenções e é uma alegria estarmos novamente juntos aqui para pedir a poderosa intercessão de Nossa Senhora sobre todos nós. Povo amado, eu quero contar com a sua oração, quero pedir que você mande para nós o seu pedido de oração, o seu testemunho, dizendo para nós por quem nós vamos rezar na nossa novena Maria Passa na Frente. Por isso você pode ligar agora mesmo para nós no 11 operadora 4200 8080, ou mandar uma mensagem no nosso WhatsApp 11 também 9 1300 9207. Partilha comigo qual é a sua intenção, por quem nós vamos rezar neste dia, para que Nossa Senhora, na sua poderosa intercessão por todos nós, seus filhos e filhas, vá recorrer ao coração de Jesus por aquilo que agora já você vai mandar para mim. E com alegria, vamos iniciar mais um dia da nossa novena Maria Passa na Frente. Maria passa na frente, quebra as correntes e fortalece minha fé. Resolve o que não consigo, em ti confio, Mãe de Jesus, sei quem tu és. O Papa Francisco ensina que a Maria é a mãe boa. E uma mãe boa não somente acompanha os filhos no crescimento sem evitar os problemas, os desafios da vida. Uma mãe boa ajuda também a tomar decisões definitivas com liberdade. Estamos começando a nossa Novena Maria Passa na Frente. Um momento muito especial aqui na Rede Vida, onde nos encontramos diariamente para apresentar à mãe as nossas preces. São 9 dias de orações para que Maria passe na frente das nossas intenções e interceda junto a Jesus pela nossa família, pelo nosso trabalho, nossa saúde, nosso lar, pelo fortalecimento da nossa fé, pelas causas impossíveis, pelas nossas finanças, relacionamentos afetivos e pela nossa vida. Hoje, primeiro dia da nossa novena perpétua, pediremos: Maria, passa na frente da minha família. No tema de hoje, nós pediremos: Maria, passa na frente da minha família. Esse dom precioso que é a nossa família, nós precisamos, podemos rezar pela nossa família e por isso eu convido você hoje a interceder junto de Nossa Senhora pela sua família. Iniciemos este nosso dia de novena, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Peçamos sobre nós a graça, a luz do Espírito Santo, rezando juntos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos de sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. E hoje nós pediremos que Maria passe na frente da nossa família. Você vai pedir isso: Maria, passa na frente da minha família. E nesta imagem de Maria passa na frente, nós temos Nossa Senhora com a mão estendida para nós. Eu te convido, segure agora na mão de Nossa Senhora, pegue na mão da Virgem Maria e vamos juntos rezar pela nossa família, dizendo: Maria, passa na frente da minha família. Maria, passa na frente para que a minha família seja de Deus. Maria, passa na frente para que o amor seja lei em nossa casa. Maria, passa na frente para que os nossos anjos da guarda nos protejam. Maria, passa na frente
para que a minha família seja um espelho da família de Nazaré. Maria, passa na frente para que não haja amargura e egoísmo em nossa casa. Maria, passa na frente para que a minha família seja um celeiro de santas vocações para o altar e a vida consagrada, para o matrimônio e a sociedade. Maria, passa na frente para que não falte o pão de cada dia e a graça do trabalho. Maria, passa na frente para que não haja em nossas famílias lugar para a frieza, a falta de diálogo, a indiferença. Maria, passa na frente para que nós sejamos poupados de toda violência e maldade. Maria, passa na frente para que os laços familiares que nos unem sejam estreitados. Maria, passa na frente para que a nossa família, ela seja uma igreja doméstica e um santuário de vida. Maria, passa na frente para que não morramos antes da graça da conversão. Maria, passa na frente para que eu e minha casa sirvamos ao Senhor e mais ninguém. Vamos pedir por nossas intenções particulares. Ofereça agora a Nossa Senhora a sua intenção particular e peça que ela agora reze para que ela agora passe na frente. Rezemos juntos a oração: Maria, passa na frente. Maria, passa na frente e vai abrindo estradas e caminhos, abrindo portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe vai na frente e os filhos protegidos seguem os seus passos. Maria, passa na frente e resolve tudo aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Mãe, vai acalmando, serenando, tranquilizando os corações. Termina com o ódio, os rancores, as mágoas e as maldições. Tira teus filhos da perdição. Maria, tu és mãe e és também porteira. Vai abrindo os corações das pessoas e as portas pelo caminho. Maria, eu te peço, passa na frente. Vai conduzindo, ajudando e curando os filhos que necessitam de ti. Ninguém foi decepcionado por ti depois de ter te invocado e pedido a tua proteção. Só tu, com o poder de teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. O Evangelho do dia. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: havia um homem rico que se vestia com roupas finas e elegantes e fazia festas esplêndidas todos os dias. Um pobre, chamado Lázaro, cheio de feridas, estava no chão à porta do rico. Ele queria matar a fome com as sobras que caíam da mesa do rico. E além disso, vinham os cachorros lamber suas feridas. Quando o pobre morreu, os anjos levaram-no para junto de Abraão. Morreu também o rico e foi enterrado. Na região dos mortos, no meio dos tormentos, o rico levantou os olhos e viu de longe Abraão com Lázaro ao seu lado. Então gritou: Pai Abraão, tem piedade de mim,
manda Lázaro molhar a ponta do dedo para me refrescar a língua, porque sofro muito nestas chamas. Mas Abraão respondeu: Filho, lembra-te que tu recebeste teus bens durante a tua vida, e Lázaro, por sua vez, os males. Agora, porém, ele encontra aqui consolo e tu estás atormentado. E além disso, há um grande abismo entre nós, por mais que alguém desejasse, não poderia passar daqui para junto de vós, e nem os daí poderiam atravessar até nós. O rico insistiu: Pai, eu te suplico, manda Lázaro à casa do meu pai, porque eu tenho 5 irmãos. Manda preveni-los para que não venham também eles para este lugar de tormento. Mas Abraão respondeu: Eles têm Moisés e os profetas que os escutem. O rico insistiu: Não, pai Abraão, mas se um dos mortos for até eles, certamente vão se converter. Mas Abraão lhes disse: Se não escutam a Moisés nem aos profetas, eles não acreditarão, mesmo que alguém ressuscite dos mortos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Na palavra de hoje, ao contemplar, não é, essas duas realidades, essa pessoa que vive depois a glória e o outro que é condenado pelas suas escolhas, nós vemos que a nossa vida é tão importante. Tudo que a gente vive aqui, o que a gente está celebrando nesse dia da nossa novena, Maria passa na frente, todas as coisas que Deus vai nos permitir viver são importantes. Todas as escolhas que a gente faz, elas não devem passar assim despercebidas. Não devemos viver nenhum momento sem atenção, sem desejar viver unidade com Deus através de tudo que a gente vive. Percebe, no Evangelho de hoje, Jesus está nos alertando que o que viveremos na glória um dia, na salvação ou a condenação, depende do que vivemos agora. Escolhemos agora o que queremos para a nossa eternidade. Então, nesse dia, dedica a sua vida para praticar aquilo que você crê. E lembre-se que a tua salvação, a minha salvação, depende da escolha, das escolhas que nós fazemos agora em nossa vida. A oração de Nossa Senhora. O Magnificat é um canto entoado ou recitado frequentemente na liturgia eclesiástica cristã. Vem diretamente do Evangelho segundo Lucas, onde é recitado pela Virgem Maria na ocasião da visitação de sua prima Isabel. Após Maria saudar Isabel, que está grávida com aquele que será conhecido como João Batista, a criança se mexe dentro do útero de Isabel. Quando esta louva Maria por sua fé, Maria entoa o Magnificat como resposta. Nós vamos rezar essa lindíssima oração, esse cântico de Nossa Senhora, e assim como Maria, vamos engrandecer Deus em nossa vida, rezando juntos. A minha alma engrandece o Senhor, e se alegrou o meu espírito em Deus, meu Salvador, pois Ele viu a pequenez de sua serva. Desde agora gerações hão de chamar-me de bendita. O Poderoso fez por mim maravilhas, e santo é o seu nome. Seu amor de geração em geração chega a todos os que o respeitam. Demonstrou o poder de seu braço, dispersou os orgulhosos, derrubou os poderosos de seus tronos e os humildes exaltou. De bens saciou os famintos e despediu sem nada os ricos. Acolheu Israel, seu servidor, fiel ao seu amor, como havia prometido aos nossos pais, em favor de Abraão e de seus filhos para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezemos também essa Ave Maria, nos voltando à imagem de Nossa Senhora, pedindo a ela que também nós possamos em nossa vida engrandecer o Senhor e confiemos sempre e tudo à intercessão, à prece, à súplica de Nossa Senhora por todos nós.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Maria passando na frente. Quando eu e meu esposo planejávamos aumentar a família, eu fui surpreendida com a ausência de ciclo menstrual. E os médicos à época me diagnosticaram com menopausa precoce. Inclusive, eu fui às duas maiores clínicas de fertilização aqui da minha cidade e escutei que não havia tratamento a fazer. Até porque, há 5 anos atrás, eu tinha sido submetida a uma cirurgia de cisto no ovário e eu não tenho uma trompa e um ovário, então isso por si só já dificultaria. Então eu fui na minha médica que eu visitava de rotina, ginecologista, e ela falou assim: o não a gente já tem, vamos atrás do sim. Eu senti que naquele dia ela estava ungida por Deus, porque os exames que eu lia diziam mesmo, assim, as taxas de referência diziam que eu não podia engravidar. Mas, para minha surpresa, depois de 5, 6 meses, eu engravidei naturalmente, sem fazer nenhum tratamento. Depois de ter engravidado, um ano e 2 meses depois, eu engravido da outra. Então, foram 2 milagres, né? Segundo o médico, à época, quando eu mostrei o resultado do exame do meu primeiro filho, ele disse: se você estiver grávida, sabe que você tem um milagre aí dentro. Então, eu tive 2 milagres e hoje estou aqui para testemunhar. O fato é que eu estou aqui hoje para agradecer a Deus, a Nossa Senhora e agradecer esse canal, a Rede Vida, que entra nas nossas casas levando a Palavra de Deus em vários horários durante o dia, quando nós estamos angustiados e precisamos de um polo. Aqui estão as minhas 2 bênçãos, os meus 2 milagres. Graças a Deus nós não desistimos. Se eu tivesse feito o que os médicos à época orientaram de fazer a revolução hormonal, eu teria evitado a gravidez. E graças a Deus, meu ciclo voltou. Oramos muito, joelho no chão. Eu, meu esposo Rafael, a minha mãe Maria do Socorro, a minha tia Vilani. Ah, que maravilha receber e conhecer essas histórias tão lindas! A cada dia, a nossa novena vai ficando mais forte e poderosa. E eu acredito que a qualquer momento é o seu testemunho que eu vou receber aqui, me contando que o seu pedido, confiado à Nossa Senhora, foi atendido. E eu espero pela sua mensagem, sua história, seu testemunho. Se você quiser mandar para nós, ligue para 11-4200-8080. Ou manda uma mensagem, o texto do seu testemunho, para o nosso número exclusivo de WhatsApp, que é também 11 9 1300 9207. Aqui na Rede Vida recebemos todos os dias milhares de mensagens, e-mails e cartas. Todos os dias, muitas delas são, para nossa alegria, testemunhos de pessoas que nos contam, inclusive que moram em asilos, por exemplo, que vivem sozinhas, se sentiam assim meio desamparadas e ao encontrarem a Rede Vida nas suas casas, tem sido essa talvez a sua única companhia, força para a sua fé. E essa força vem da programação da Rede Vida, dia e noite. Sua televisão ligada, você talvez viva essa experiência aqui nesse canal de televisão, esse canal da família. Você acompanha a nossa programação, rezando, por exemplo, com a gente, assistindo e participando das missas, dos terços, das novenas, de todos os programas. Nesse momento, por exemplo, eu sei que muitas pessoas estão contando com esse momento importante da nossa novena. Essa é a importância da Rede Vida, para mim, para você, para muitas outras pessoas. Por isso, eu te faço um apelo, faça parte desta família dos nossos benfeitores. É você que ajuda a manter essa programação no ar, você que ajuda a manter todos esses programas acontecendo da forma que eles têm acontecido. E eu te convido, se você puder, faça essa sua opção de ser o benfeitor da nossa obra, ligando agora para 011
42 00 8080 ou acessa o nosso site pelavida.redvida.com.br para que você possa conhecer também outras formas de nos ajudar. Eu espero por você. Bênção do Santíssimo. E hoje eu aproveito para agradecer três outros filhos de Maria que se tornaram benfeitores da nossa novena Maria Passa na Frente, e eu rezo por você. Doroteia Alves de Souza, de Rio Novo, Minas Gerais. Petronília Batista Sampaio, de Belo Horizonte, também Minas Gerais. E Maria Regina Cardoso de Souza, de Santo São Paulo. Forte abraço, Deus abençoe vocês. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Agradeçamos a Jesus por este dia, agradeçamos ao Senhor por sua proteção e misericórdia sobre todos nós, pedindo as graças do coração de Jesus sobre a nossa vida. E eu peço a você que neste momento pegue a sua água, os objetos que você quer que sejam abençoados, e eu farei esta bênção agora na presença de Jesus sobre a água e todos os objetos que você agora apresenta. Dignai-vos, Senhor, abençoar esta água, criatura vossa, abençoar também a todos os objetos que nós apresentamos, para que esta criatura sua, sendo tomada, levada aos enfermos, trazida e aspergida em nossas casas, nos ajude a recordar a sua misericórdia, bondade e amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Se você puder, tome um pouco desta água, guarde, leve-a também aos enfermos, e vamos pedir agora estas bênçãos de Jesus sobre nós, sobre este nosso dia da novena. Maria, que vai passando à frente, intercedendo por nós, intercedendo pela nossa vida, e agora Jesus, que nos abençoa, que abençoa você, sua casa, o lugar onde você está. Peça a Jesus agora esta bênção. Creia no poder de Jesus sobre a sua vida neste instante, e que desça sobre você, o lugar onde você está, sua saúde, família, sua caminhada, as bênçãos do Deus Todo-Poderoso. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Terminamos mais um encontro da nossa novena Maria Passa na Frente. Alegria ter você aqui comigo, junto de Nossa Senhora. E não esquece, já coloca aí na sua agenda, de segunda a sexta-feira, às 8 horas. Aos sábados nós estamos aqui às 11 da manhã e também aos domingos às 6:30. Manda para mim a sua intenção, o seu testemunho, partilha comigo o que você está achando da nossa novena. Você pode entrar em contato conosco pelo nosso site pelavida.redvida.com.br ou através do nosso WhatsApp 11 9 1300 9207. Te espero. Até o próximo programa. Fique na presença de Deus e salve Maria!